mostre o seu poder em grande estilo com a nova linha de roupas das meninas superpoderosas. Moedinhas e chocolate Pan, é um tesouro bem gostoso de comer. Moedinhas e chocolate Pan, é uma delícia, todo mundo vai querer. Lá em casa e nas cestinhas não pode faltar, a criançada se diverte, ninguém para de comer. Moedinhas e chocolate Pan, é uma delícia, todo mundo vai querer. Chocolate Pan, fazendo seus momentos inesquecíveis. Shell Vídeos. Aqui o mundo assiste.